let's go! Tá segurando, tá? Carlos André, ganhou mais inscrito no canal dele. Qual vai ser o melhor? E vai fazer um live, né? Eu vou lá neles, calma. Agora dança, desenrola, bate, joga de ladinho. Quem tá no toque é ele, DJ Mescal. Quem tá no toque é ele, DJ Nescau.